E aí galera, chama uma lagoa aqui. Vai fazer uns testes aqui, ver se sai algum peixe nela. Esse já é bom. Nossa senhora. Pegou aqui galera, pegou aqui. Saiu mais um aqui galera. Vamos ver se esse. Chama uma lagoa aqui. Vai fazer uns testes aqui, ver se sai algum peixe nela. Pequeno, galera. Bicudinha. Aí. Vai pra vida, filho. Vamos ver se sai um tucuna grande aqui. Nossa, esse era bom. Esse é bom. E aí galera, mais um. Vai quebrar minha vara, vai quebrar. Vou pegar o alicate aqui galera, pra soltar ele. Nossa senhora. Pegou aqui galera, pegou aqui ó.
Tô aqui no final. Tô no final. Tem muito tucunaré, mas tudo pequeno, cara. Esse já é bom. Nossa. Saiu mais um aqui, galera. Vamos ver se esse já é mais ou menos. Tá entrando aqui, seus boiolas? Tá entrando? Ô, só tá... Peguei um bom ali, mas escapou. Agora pequeno tem demais. Só que ela é funda, viu? Só que tá batendo mais pra ali, ó. No canto ali. Já era. Mas você tá pegando, tá bom.